Boa noite. Convido os senhores vereadores para assumir os seus lugares, representando o povo de Itaperuna e com a proteção de Deus, dou por iniciado a presente sessão. Convido o vereador Moreira para fazer a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Livro de Sabedorias. Amai a justiça, vós que governais e a terra. Tende bons sentimentos para com o Senhor e procurai-o com simplicidade no coração. Ele se deixa encontrar pelos que não exigem provas e se manifesta aos que nele confiam. Pois os pensamentos perversos afastam de Deus. E o seu poder, posto à prova, confunde os insensatos. A sabedoria não entra numa alma que trama o mal, nem mora num corpo sujeito ao pecado. O Espírito Santo que o ensina foge à astúcia, afastando-se dos pensamentos insensatos e retrai-se quando sobrevém a injustiça. Com efeito, a sabedoria é o espírito de alma, é o espírito que ama os homens, mas não deixa sem castigo quem blasfema com seus próprios lábios, pois Deus é testemunha dos seus pensamentos, investiga o seu coração segundo a verdade e mantém-se à escuta de sua língua, porque o Espírito do Senhor enche toda a terra, mantém unida todas as coisas e tem conhecimento de tudo que neles diz. Palavras do Senhor. Graças a Deus. Solicito ao segundo secretário que proceda a leitura da ata da reunião anterior. Ata da 27ª reunião ordinária do segundo período ordinário da terceira sessão legislativa, Câmara Municipal de Itaperuna, Legislatura 2017-2020, realizada em 6 de novembro de 2019. Ao 6 dia do mês de novembro do ano de 2019, às 18 horas e 30 minutos, com a presença dos seguintes vereadores: Sinei Santos Menezes, digno presidente do Legislativo; Jean Pedro Guerreiro, digno vice-presidente; Emanuel Medeiros da Silva e José Francisco Machado Moreira, digno primeiro e segundo secretário, respectivamente; Amanda Correia Braga Pacheco, Carlos Alito Bano Boixá, Felipe da Silva Rodrigues, Glauber Pessoa Bastos, Marco Alexandre Pinamor Rodrigues, Paulo César da Silva, Pedro Fernandes Paga Freitas, Juan Souza Pinto e o Hélio Figueiredo Coelho. Portanto, 13 vereadores, realizou-se a 27ª reunião ordinária do segundo período ordinário da terceira sessão legislativa, Câmara Municipal de Itaperuna, Legislatura 2017-2020. Feita a chamada de presença e constatada a existência legal, o senhor presidente deu iniciado os trabalhos da presente sessão. Solicitou o vereador José Francisco Machado Moreira que realizasse a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Após a leitura do versículo, solicitou o segundo secretário que procedesse a leitura da ata da reunião anterior, que após lida foi aprovada por unanimidade. Em seguida, solicitou o primeiro secretário que realizasse a leitura do expediente da presente sessão, que constou do seguinte: do vereador Glauber Pessoa Bastos, processo 267/2019, encaminhando o projeto de lei que denomina ciclovia Professora Carmosina Reis do Carmo. A ciclovia é localizada na Avenida Senador Sachinoco, e também o voto de pesar 367/2019, encaminhando o voto de pesar aos familiares da senhora Vera Suete, da Secretaria Municipal de Planejamento, o processo 993/2019, ofício CEPLAN 176/2019. Esclarecimento sobre a queda da árvore na Avenida Sachinoco, Beira Rio. Laudo técnico ambiental elaborado pelo engenheiro florestal Romeiro da Fonseca Goulart. Da senhora Lídia de Oliveira Paula, processo 1028/2019, solicitando o uso da tribuna para o dia 6 de novembro de 2019, para expor as questões de educação inclusiva e matrículas para 76 portadores de deficiência que residem no Grande Mori, no município de Itaperuna. Haja visto que a instituição do Ensino Redentor, a partir de dezembro de 2019, não fará rematrículas devido à paralisação das atividades escolares. Matérias em pauta para discussão da ordem do dia. Em ato contínuo, a presidente deixou-lhe a palavra para as diversas comunicações, dela fazendo uso de diversos vereadores, entre eles Paulo César da Silva, o Hélio Figueiredo Coelho, Jean Felipe Figueiredo e Glauber Sobasto. Não havendo mais vereadores que por toda a palavra, o senhor presidente passou os trabalhos para a ordem do dia. Em uma única discussão, foi aprovado por unanimidade dos votos o voto de pesar aos familiares da senhora Vera Suete, bem como o uso da palavra da senhora Lídia de Oliveira Paula na presente sessão.
quanto ao projeto de lei, que este foi encaminhado às comissões permanentes para análise. Não havendo mais matéria para ser discutida na hora do dia, o senhor presidente passou os trabalhos para explicações pessoais. Em seguida, concedeu a palavra à senhora Lídia, que explanou sobre o fechamento do ensino fundamental do Colégio Redentor e relatou que as questões de matrícula dos alunos, principalmente os portadores de cidades especiais. Ainda ressaltou que contava com o apoio desta casa nas questões. Em seguida, a vereadora Amanda Correia Braga Pacheco fez o uso da palavra que solidarizou com o pedido. E finalmente o presidente ressaltou que essa casa estava à disposição para a causa e convocou os membros das comissões de educação, vereadores Wélio Fernando Coelho, Amanda Correia Braga Pacheco e Pedro Fernando Fraga Freitas, para que acompanhassem essa questão. Em ato contínuo, solicitou ao primeiro secretário que procedesse a leitura da pauta para a próxima sessão. Após, deu por finalizado os trabalhos para a sessão, marcando a próxima reunião para o dia 11 de novembro do corrente ano, no horário regimental. Nada mais para tratar. Soraya Silva Felizardo Cândido, secretária-geral da Câmara, digitou e subscreve o presente ato, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. A ata está em discussão. É em votação. Aqueles que concordam, permaneça a comissão. Está aprovado. Quero convidar o vereador Hélio do Franco para assumir a primeira secretaria. Solicito ao primeiro secretário que proceda a leitura do expediente da presente reunião e da pauta da reunião seguinte. Expediente. Solicitação faz número 0278-2019. Autoria. Escola Municipal Sítio São Benedito. Ementa. Solicito o empréstimo do salão desta Casa de Leis para a realização da cerimônia de formatura do PROERD, dia 3/12/2019, terça-feira, às 19 horas. Requerimento número 0368-2019. Autoria, vereador Cineido Santos Menezes. Ementa, solicitando cópia do inteiro teor de processo administrativo. Requerimento número 0370-2019. Autoria, vereador Glauber Pessoa Bastos. Ementa, requer informações do Executivo sobre verba do Governo do Estado do Rio de Janeiro. Requerimento número 0371-2019. Autoria, vereador Glauber Pessoa Bastos. Ementa, requer informações do Executivo sobre o valor dos royalties de petróleo de Itaperuna. Indicação número 0369-2019. Autoria, vereadora Amanda Correia Braga Pacheco. Ementa, solicitando a pulverização em todos os bairros da cidade com o carro fumacê. Indicação número 0372-2019. Autoria, vereador Felipe da Silva Rodrigues. Ementa, solicitando ao Executivo que providencie a reforma da escola Humberto de Campos devido à queda do telhado, tapa buracos, troca de lâmpadas e limpeza de valões. Gabinete da Presidência da Câmara Municipal de Itaperuna. Segunda-feira, 11 de novembro de 2019, Cineide do Santos Menezes, presidente. Pauta para a 29ª reunião ordinária do segundo período ordinário da terceira sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, que será realizada no dia 3 de novembro de 2019. Expediente normal, indicações de diversos vereadores. Matérias em pauta para discussão na hora do dia. Câmara Municipal de Itaperuna, 11 de novembro de 2019. Solicito ao primeiro secretário que verifique se existe vereador inscrito para fazer uso da palavra nas breves comunicações. Vereador Jaime Ferreira. Senhor presidente, meus dois companheiros da mesa diretora, colegas vereadores, imprensa escrita, falada, amigos presentes. Senhor presidente, hoje eu até peço desculpa, porque esse horário é muito bom para a gente fazer indicação
É um horário próprio para isso, né, vereador Paulo César? Mas nós recebemos, né, da reunião próxima passada, uma relação, companheiro Amanda, companheiro Grosso, uma relação de funcionários. O prefeito convocando 169 pessoas. Convocando. Convoca os servidores aqui relacionados no prazo máximo e improrrogável de 30 dias. Veja bem, só que eu vendo essa relação, olhando com carinho, eu constatei que diversas pessoas aqui são pessoas que o próprio prefeito interino mandou embora. Se mandou embora, essas pessoas já sofreram muito de ser mandado embora. Deixa isso quietinho em casa. Deixa quietinho em casa. E o mais sério, vocês acreditam? Eu olhando aqui, o dia 5 de agosto, nós botamos aqui um voto de pesar. Dia 5 de agosto, botamos um voto de pesar. Os senhores podem conferir. Está aí no número 40. Sr. Dalton Antônio Ribeiro Rodrigues. Esse senhor já faleceu. Está sendo convocado. Eu nunca vi uma situação dessa. A pessoa com esse prefeito não tem nem condição de procurar, mesmo os mortos, ficar em paz. Já morreu e o prefeito está convocando ele aqui. Eu não sei como é que ele vai fazer, sair do túmulo e lá, coisa interessante, eu nunca vi uma situação dessa. Então está acontecendo coisa nesse governo que muitas das vezes a gente ri, mas a vontade é a gente chorar. Que um prefeito que convoca um morto para ir lá dizer onde ele está trabalhando, ele deve estar trabalhando no céu. As pessoas que morreram, que estão sendo convidadas aqui, deve estar trabalhando no céu. Vai ser impossível eles chegarem até a prefeitura nessa convocação. Isso significa que o prefeito está despreparado. Ele não está atualizado com nada. Eu não entendo isso. Tem um departamento pessoal onde tem pessoa lá, funcionário capacitado de bem. Mas pelo que eu vejo, falei com ele no início do governo, é os dois senhores, um do Espírito Santo, outro do Estado de Minas, que está comandando o nosso município. Lá atrás eu falei, como é que pode duas pessoas, pode ser culta, pessoa de bem, mas por serem de outro estado, não conhece o funcionalismo do nosso município, muito menos conhece o nosso município. Aí o prefeito vem, assina, carimba essa relação, aonde está convocando diversas pessoas que já foram mandadas embora, até o nosso amigo que essa casa votou. É um constrangimento para a família receber uma situação dessa. O marido dela, os filhos, o que vai dizer? Meu pai já faleceu e está sendo convidado para ir lá, convocado. Isso quer dizer que o prefeito não está bem atualizado com a situação. Não conhece sequer os funcionários da prefeitura. E gente que ele mandou embora, gente que é ex-secretário, que já saíram também, estão nessa lista. Então, só queria pedir ao prefeito, conta até três, tira essa lista de circulação, torna sem efeito esse ato, torna sem efeito. Vossa Excelência já mandou o nosso pessoal embora, Vossa Excelência já fez isso. Esse funcionário que eu citei aqui, o número 40, os senhores podem ver na lista, trabalhava na saúde.
excelente funcionário. Eu não sei, algum dos senhores aqui, vereador, deu um voto de pesar e foi aprovado por essa casa. Você, Sinei? Aí o vereador Sinei, presidente, entrou com um voto de pesar. Foi aprovado por unanimidade. Agora, essa família, esse senhor, já falecido desde o dia 5 de agosto, está sendo convocado. Então, é muita coisa errada. Eu não vejo nada certo que acontece nesse governo. Vereadora Amanda, Glauber, Paulo César, Sinei, nosso amigo compadre Moreira e pronto. Outra coisa que aconteceu, que eu vou iniciar hoje falando, eu pretendo falar outras vezes, até na contratação do advogado dele ele errou. O advogado dele está arrumando defeito para nós da comissão. Mas, na verdade, ele tinha que ser impedido de ser advogado do prefeito. E vou dizer por quê. A filha dele entrou lá, do advogado. O salário dela é R$ 5.900, trabalha na Procuradoria do município. Ninguém está tão interessado em defender o prefeito. Para quê? Para permanecer o Rogerinho? Para a filha dele permanecer lá. Isso é legislar em causa própria. É legislar em causa própria. E o mais importante de tudo, sabe quem paga a filha dele? É o povo. É o povo que está pagando. Significa que o povo está pagando o advogado para advogar contra o próprio povo. Então, veja bem, é muita coisa que a gente vê, e eu nessa vida política minha toda, eu nunca vi coisa igual. Eu nunca vi. Aí pode dizer, alguém pode dizer, não, o advogado não é tão barato assim, não. O advogado, o honorário dele é muito mais. Aí eu posso responder, essa situação da filha dele pode ter entrado como aditivo. Esse prefeito tentou de fazer aditivo mesmo, conforme fez com a firma do lixo. É mais um aditivo, até para contratar o advogado, usa-se um aditivo. Quem tem que contratar o advogado é o prefeito. Não é o povo pagar e não é através disso, não. Aquele que achar que eu estou falando mentira, procura os documentos que vai verificar que eu estou falando a verdade, é verdade. E quanto à convocação dos funcionários e da pessoa que já morreu, está aqui na minha mão. Está aqui para mostrar, os senhores têm também essa relação. Então eu acho que o prefeito tem que parar. Parar e começar do zero. Começar a fazer a coisa correta, a coisa direita. É isso que nós esperamos. Mas como que um vereador que fiscaliza, que modesta a parte, não quer ser melhor do que ninguém, mas eu procuro diferenciar a coisa certa da coisa errada. Eu procuro ajudar nas coisas certas e contestar as coisas erradas. Muito obrigado, presidente. Vereador. Vereadora Amanda. Boa noite a todos, boa noite à mesa diretora, aos senhores vereadores, funcionários da casa, toda a imprensa e todos que estão aqui nessa noite. Gostaria de começar com algumas solicitações que eu já até fiz anteriormente e estou refazendo. É muito importante, aqui na Rua General Osório, antes da Ponte de Ferro, que haja um quebra-mola ali, um redutor de velocidades. Porque, aí vão falar, não, tem lá na frente, em frente à Braga. Mas é necessário que antes da Ponte de Ferro, na curva, tem um poste ali que alimenta toda a energia praticamente do centro da cidade que vai para o aeroporto.
e vários acidentes naquela curva de carreta, carro, virando ali, batem naquele poste e a cidade fica ali sem iluminação. É, coisa simples, que vai reduzir a velocidade tanto dos carros quanto das carretas que vão fazer aquela curva, que não tem, muitos que passam aqui na cidade não tem conhecimento daquela curva ali, até mesmo quem tá vindo do bombeiro para subir, para vir aqui para o centro, que passa ali na, eu esqueci o nome da rua agora, Alonso, Bonifácio Alonso, para subir ali pela Bonifácio Alonso, precisa, às vezes, que o carro ali dê uma chance para que ele atravesse o asfalto. Então, esse quebra-mola, um redutor de velocidade, antes da ponte de ferro, na General Osório, é caso de extrema necessidade. É, quero falar também que na reunião anterior, nós tivemos aqui a presença de algumas mães, de alunos especiais, e o presidente convocou a comissão e nós nos prontificamos a fazer uma visita e uma reunião na Secretaria de Educação. Nós estivemos lá, eu, o vereador Wellington, vereador Casalito esteve também. Vereador Nandi não esteve, mas está a par da situação e está colaborando conosco, que ele também é da Comissão de Educação. E as professoras que estavam lá, na verdade, toda a parte técnica, junto com a secretária de Educação, estavam lá nos recebendo para explicar qual a situação que está passando o município. Eles alegaram ter uma pré-matrícula em todas as escolas da rede pública e que todos os alunos, de forma igualitária, estariam passando por esta pré-matrícula. E que existem mediadores nas escolas para receber esses alunos. Existe o CREI, que é um grupo com vários profissionais da área, para estar montando, elaborando na parte de saúde, entre outras, para estar recebendo todos os alunos para a escola, inclusive os especiais. Então, nós estamos aguardando, essa reunião foi para nós tomarmos conhecimento, nós estamos aguardando quais as atitudes que eles vão estar tomando com essas mães de alunos especiais, não somente aqueles que estudavam na Redentor, mas de modo geral, para inclusão nas escolas públicas. A secretária falou conosco que estaria fazendo uma reunião com os pais e aí nós vamos estar aguardando essa convocação, essa data dessa reunião com os pais para conversar, para mostrar as escolas, em qual que eles fizeram a pré-matrícula e nós, como vereadores, queremos estar juntos também com esses pais e com toda a equipe técnica para estarmos a par daquilo que o município está fazendo para esses pais e para todos os outros que precisam, porque o investimento na educação ele tem que ser feito, para mim, em primeiro lugar, educação e saúde. Gostaria também de falar sobre um projeto que eu coloquei aqui nessa Câmara, das patrulhas Maria da Penha, 2017. Esse projeto, ele tem até dia 31 de dezembro para ser elaborado, para terminar com as licitações para que o município adquira as patrulhas Maria da Penha. Eu quero acreditar que dentro da prefeitura tem pessoas sérias, pessoas competentes, porque eu sei que tem, que vai levar esse projeto adiante e que até 31 de dezembro nós estaremos com as patrulhas, 4 patrulhas Maria da Penha na cidade. Independente de governo, porque quem não pode perder são os munícipes e eu estou lutando por isso. Conto com cada um desses profissionais
porque nós não podemos perder essas patrulhas que lutei com tanto sacrifício para que elas chegassem, e as verbas já estão aí a portas, e a licitação tem prazo, e não podemos perder essas patrulhas. Então, a todos os responsáveis por licitação, ali dentro do planejamento, que os meninos trabalharam muito, os engenheiros, tem sido espetacular no recebimento de todas as matérias que chegam, todas as verbas que chegam. Então, eu gostaria de pedir o apoio de toda a equipe para esse processo andar, para que nós não possamos perder esse projeto aí, essas patrulhas Maria da Penha. Por hoje é só, muito obrigada. Vereador Grauber. Boa noite, presidente, boa noite, mesa, colegas vereadores, imprensa falada, escrita, público nos acompanha pelo Facebook. Não, nosso amigo Luiz Carlos, que está aí presente, cobrindo as reuniões da Câmara, cumprimento a toda a imprensa. Presidente, o que me traz à tribuna hoje é essa questão da chuva. É muito complicado. Até falo para a população de Itaperuna que, na hora de cuidar dos bens materiais, tomar muito cuidado, porque está tudo alagado lá. Por exemplo, na SEAB, o valão transbordou. A rua aqui na Cardoso Moreira e na próxima rotatória da Ficha está tudo muito cheio d'água, a cidade toda, a Vinhosa, são muitos bairros aí embaixo d'água. Então, para ter cautela e cuidado, se for entrar dentro dessa água suja, qual é o risco de pegar algum tipo de doença ou se cortar? Então, às vezes, o bem material, a gente fica com muita pena, triste, de verdade, mas o bem material tem que estar atrás da nossa condição de vida e de saúde. Então, chama a atenção da população para ter cuidado em relação a isso. Presidente, o que eu gostaria de reforçar aqui, eu fiz um pedido dia 14 de outubro de 2019, porque no dia 9 de outubro, mais três pessoas morreram no acidente de trânsito ali no trevo de Natividade. Isso no dia, volta do dia 9 de outubro. Aí eu fiz esse requerimento, que passou em plenário, já foi votado. Seja feito expediente ao DENIT para que melhore a iluminação e sinalização do trevo da BR-356, que dá acesso ao município de Natividade, pois há um aumento de acidentes nessa região, sendo que o último ocorreu em poucos dias, resultando em vítimas fatais. Portanto, é de extrema urgência a implementação de postos de iluminação e sinalizações, como placas, como fito de preservar a segurança dos motoristas que trafegam nessa área. Então, eu fiz o requerimento aqui ao DENIT e, infelizmente, não fui atendido, não fomos atendidos, porque passou a ser um requerimento da Casa, da Câmara de Vereadores, e no sábado nós tivemos lá mais um acidente e hoje a quarta vítima fatal decorrente desse acidente. Então, é muito triste. Então, eu faço um apelo aqui ao DENIT, nós possamos oficiar para que sinalizem lá aquela área, que ilumine, que vai precisar morrer mais gente, não é possível. Morreram sete pessoas em menos de um mês. Então, eu acho que está na hora do poder público intervir. Tem que chegar ali, fazer a sinalização, se for preciso botar radar, que coloque. Tem tanto radar desnecessário aí em nosso estado, que coloque, seja feito, que não dá para a gente aceitar morrer mais gente ali naquela situação. E aproveito e peço uma moção de pesar para o senhor José Carlos, que é coordenador do curso de administração da Faculdade Redentor, sempre atendeu muito bem a gente, faleceu nesse acidente. Eu não poderia deixar também de destacar, pessoal, a questão da saúde do município de Itaperuna. Eu pude verificar em alguns postos de saúde, alguns postinhos, estão sem remédio, não tem insulina em alguns postos, não tem insulina para tratamento das pessoas com diabetes, não tem condição de medicamento também na farmácia básica, na farmácia judicial, obrigado, meu amigo, na farmácia judicial e também na saúde mental. Então, eu faço um apelo aqui ao prefeito,
prefeito que este que cancelou as licitações dos remédios, o povo está sofrendo e o prefeito ainda vai lá e protela a licitação de remédio. Então não dá para entender, os médicos continuam sem receber com 2 meses de salário atrasado e isso é uma condição indigna que o prefeito quer deixar a nossa população de Itaperuna em relação à saúde, certo? Sem falar que você vê o tamanho da incompetência da administração da prefeitura, por parte do prefeito, de forma bem específica. O governador enviou 2 milhões e 600 mil para pagar o Hospital São José da Vaí. Isso já tem mais de semana. Por que que não mandou esse orçamento para a gente fazer a suplementação aqui para a Câmara até hoje? Então, a gente não entende por que que a prefeitura não faz o trâmite legal para o hospital receber logo. Aí depois fica aquela guerra com o Hospital São José da Vaí e ele não paga o Hospital São José da Vaí e nem mandou aqui para a Câmara suplementar o orçamento. E depois ainda está arriscado ele dizer que é culpa de vereador, que é culpa de fulano, que é culpa de Beltrano, em vez de olhar para o próprio umbigo e administrar essa cidade como tem que ser administrada. Então, ninguém aguenta mais tanta falta de administração, tanto descaso com a população de Itaperuna. Isso é uma falta de respeito muito grande. Não cuida da saúde, não paga o Hospital São José da Vaí e fica aí nessa situação à mercê, a população sofrendo sem remédio e com os médicos sem receber. Aonde nós vamos parar desse jeito? É, não dá para entender. Está parecendo Itaperuna uma cidade que precisa de carinho, precisa de administração. E o prefeito fica tratando a população dessa forma. É um absurdo. Presidente, eu tinha mais coisa para falar, mas meu tempo se encerrou. Tenham todos uma boa noite. Vereador Moreira. Senhor presidente, demais colegas vereadores, povo dessa casa presente, imprensa falada, escrita, blogs, enfim, todos uma boa noite. Senhor presidente, eu venho reivindicar aqui mais uma vez a questão de guarda-reio ali na Praça da Paz, próximo à rua com José Bastos, com a Praça da Paz. Ainda essa semana tornou-se a ver um outro acidente ali, um rapaz de bicicleta, de moto, caiu da com José Bastos na Praça da Paz. Graças a Deus, o local onde ele caiu não é tão elevado, mas existe pontos ali que, se houver um acidente mais grave, pode levar a vítima até a morte. Então, que o DENIT faça a recuperação daquele espaço ali na Praça da Paz. Tá? É um guarda-reio que está quebrado, o terreno cedeu, tinha acho que um pé de árvore que também foi cortado, apodreceu. Enfim, está causando um grande perigo a quem passa por aí, principalmente motoqueiro, bicicleta, ciclista, naquele local. E a obra não é tão grande a obra, eu creio que é só recuperação, já existe lá o guarda-reio. É só trazer de volta acima, pôr um cimento e alguma coisa e prender aquele guarda-reio, para que não possa ter mais vítima naquele local. Senhor presidente, graças a Deus chovendo bastante na cidade hoje, vai resolver um pouco a questão de água da Peruna, mas eu fico preocupado com a questão de vazão. Tivemos aí a cidade toda inundada com água, mas eu venho pedir que pela vala do campo de aviação. Foi feita recentemente a cerca de arame, muito bem feita. Mas a vala em si tem que ser dragada. E eu peço ao seu governo municipal que passe a máquina, patrolasse em toda a orla ao lado da vala. Por quê? Em governos anteriores, eles foram drenando, foram limpando a vala, Jaime, e jogou que a terra aqui tudo para cima. Então o trator hoje está lá limpando, muito bem feito o trabalho do trator, está roçando, mas ele não consegue se aproximar da vala para limpar, e o mato está alto. Então é preciso que a máquina faça um patrulhamento, beira a vala, ter o cuidado de não entupir a vala, né, para que possa o trator caminhar em volta da vala e fazer todo o serviço. É a vala onde pertence o campo de viação. E aproveitando para essa limpeza também do campo de viação do valão Boa Fortuna. Baixa a questão de água de chuva agora, e se não tiver feito a limpeza, principalmente da ponte do Cafundó para baixo, no fogão a lenha, não vai resolver nada. Não é só limpar da ponte até em cima no patronato. Tem que limpar a vazão até o rio. Senão fica aquela água ilhada ali, retida, por entulho que existe no valão, abaixo do fogão a lenha. Peço também, senhor presidente, que me reivindicaram na questão de hoje, os bueiros da avenida, na praça da Praça Sagrada Coração de Jesus, ali na Boa Fortuna. Essa praça fica em frente à Igreja Sagrada Coração de Jesus. Ali tem 4 ou 5 bueiros na avenida Boa Fortuna e José Patrocínio, que estão todos tomados de mato. E as pessoas pedem que reivindicam que faça a limpeza, que bueiro limpa,
principalmente com a chuva que vamos ver agora, vai causar transtorno aqueles moradores. E por fim, senhor presidente, vai entrar agora em recesso das aulas e o colégio Teodomiro Coelho, não existe ar-condicionado instalado no local. Se é que existe, está muito precário. Então, quem reclamou comigo não foi diretor, não foi professor, não foi nenhum funcionário. O que está reclamando comigo são pais de aluno. É uma escola antiga, ainda com telhado, mas não existe o trabalho de ar-condicionado local. Me parece que essa semana estava recuperando o ar-condicionado lá de Aré. Eu peço e reivindico pelo colégio Teodomiro, ali no bairro Aeroporto. Está com problema de água, a SEDAE foi lá e normalizou, está resolvido. Hoje a questão é ar-condicionado para aquelas crianças. É só isso, muito obrigado, senhor presidente. Vereador Paulo César. Alô. Boa noite a todos os presentes, senhor presidente, senhores vereadores, funcionários dessa casa, 103 FM, toda a imprensa, blogs e todos que nos assistem pelas redes sociais. Como o vereador Grobo já tinha falado sobre saúde, e eu já ia falar sobre uma outra coisa aqui, eu vou emendar. A gente está sabendo que está faltando remédio no CAP, nos postinhos, insulina, igual a Vossa Excelência falou. E aí eu já tinha conversado com o presidente da Comissão de Saúde para que fizesse a convocação da comissão e fosse verificar essa situação, porque é muito sério. E agora a gente vai pensando o que pode estar acontecendo no município. Vossa Excelência falou que cancelaram a licitação do remédio. O executivo quer pregar que está economizando dinheiro, quer mostrar que tem dinheiro em caixa. Então a gente fica muito preocupado, porque a gente já está vendo algumas coisas aqui que está funcionando do mesmo jeito. Vai apresentar daqui um tempo que tem dinheiro de royalties, tem dinheiro na prefeitura, no cofre da prefeitura, mas dinheiro do município não é para ficar guardado no cofre da prefeitura, não. É para fazer trabalho para a população. Então, olha o exemplo. Tem 8 meses sem tapar um buraco no município de Itaperuna. Vai ter que sobrar esse dinheiro de 8 meses que não compraram asfalto. Não é porque está economizando, não. Não está fazendo trabalho para a comunidade. Eu fiz uns pedidos de iluminação pública. O vereador Casares estava aqui. E até conversei com ele. Depois ele falou, não, a empresa está tudo certinho, está funcionando. Aí eu fiz o pedido aqui na Câmara, no outro dia, na quinta-feira, fui lá na Secretaria de Obras. Eu levei um susto. Quando eu cheguei lá, o funcionário responsável para ver isso, falou, não, Paulo César, desde o dia 26/10 terminou o contrato da empresa de iluminação. Então a cidade está ficando toda escura, eu já pedi, só de pedido meu, já tem mais de 80 lâmpadas queimadas no município. Do bairro Niterói, Fiteiro, Vinhosa, Cidade Nova, que eu não fico fazendo pedido aqui, não. A gente vai direto na secretaria. Liguei para o Dilolô, que era a empresa que prestava o serviço, confirmou a mesma coisa, que o contrato tinha feito uma prorrogaçãozinha até 26/10. Por que que a cidade está escura? Não tem empresa para fazer o serviço de iluminação pública. Então, juntando tudo isso, ó, falta da empresa de iluminação pública. Está aguardando dinheiro, porque esse dinheiro, ó, iluminação pública é cobrada bem caro da população, era para estar tudo arrumadinho. Mas isso é macete, então, do governo municipal para dizer depois que economizou dinheiro, porque não está prestando serviço para a comunidade, agora não está comprando remédio, não está tapando buraco. Então é muito fácil depois de chegar aqui e apresentar, ó, nós temos 12 milhões em caixa, mas e o serviço que tinha que prestar para a comunidade que não prestou? Então é muito fácil. Outra coisa, eu queria fazer um pedido aqui, já fiz várias vezes, sobre a reforma administrativa no município. Onde a gente vê os procedimentos são muito arcaicos, muitos problemas, uma coisa muito grave. A secretaria que tem ordenação de despesa, o secretário assina e sabe os funcionários que tem nessa secretaria. A secretaria que não tem ordenação de despesa, a nomeação e exoneração dos funcionários é por conta do prefeitor e do gabinete. Então, tem vários secretários que não sabem nem a quantidade de funcionário que essa secretaria tem. E não é de agora, não. É de muito tempo. O prefeito exonera
e nomeia ou nomeia e exonera do jeito que ele quer. E o próprio secretário não sabe nem quem faz parte daquela secretaria. E não tem jeito, não tem setor de pessoal. É um departamento geral que toma conta, é o prefeito. Eu, o vereador presidente, eu queria fazer um pedido, por motivo dessa chuva, desses alagamentos da cidade, e que a gente pudesse votar, os vereadores que faltaram, deve ser por esse problema, e que a gente pudesse votar aqui o abono do ponto, se todo mundo concordar, Vossa Excelência colocar, porque eu acho que é muito interessante, porque eles não vieram, não foi porque não quiseram, é porque igual a Seab, Vinhosa, e todos os bairros. Então a gente fica, vamos consolidar com esse pessoal, né? Os distritos mesmo também. Vamos colocar em votação em plenário. Está em votação para abonar o ponto do vereador que vieram por causa das chuvas. Aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Por hoje é só, muito obrigado. Tchau. Vereador Hélio do Frango, uma palavra. Uma boa noite a todos os presentes, uma boa noite ao povo itaperunense e a todos que nos acompanham pelas redes sociais. Boa noite a todos. Obrigado pela presença de cada um de vocês aqui. Uma boa noite. Quero fazer um requerimento aqui nessa noite à empresa Enel, na rua Jornal Brasil Novo, ao lado da Escola Municipal Zé de Paulo Nogueira. Pedir a ela a poda de árvore que estão encostando nos fios. E o mesmo está acontecendo na rua Américo Costa de Lima, parte alta da Seabra. Tem também um pé de manga lá que está encostando os galhos na fiação e está causando muitos transtornos. Quero fazer um pedido aqui nessa noite, informações sobre a empresa vencedora do contrato de iluminação. Uma vez que não está sendo prestado serviço, há uma demanda imensa de troca de lâmpadas. Não estou tendo nem condições de trazer aqui o nome de ruas, nem nada, porque é tanto nome de ruas, todos os bairros, tudo, distrito, para troca dessas lâmpadas. Então, não está sendo prestado o serviço, igual o vereador, o novo vereador acabou de falar aqui, Paulo César. E está sendo cobrado, meus amigos, está sendo cobrado na taxa de iluminação pública. Todo cidadão, cidadã itaperunense, que tem sua conta de luz, não está sendo trocado braço luminária já há um bom tempo, não está sendo trocadas as lâmpadas e está cobrando a iluminação. Então eu queria até fazer um pedido. Está cobrando até da zona rural agora também, virou uma bagunça. Então eu gostaria de fazer um pedido aqui nessa noite. E já que já estão fazendo essa bagunça toda, o contrato do lado de Olô venceu, ele perdeu lá o contrato, mas a empresa que ganhou até hoje não trocou uma lâmpada na cidade. Não fez, não está fazendo nada pelo nosso município. Então que o prefeito municipal interino, Rogerinho, devolva todas as pessoas esse mês, na conta de luz dele no mês anterior, que devolva, enquanto não se essa empresa não prestar esse serviço, que devolva, que não desconte na conta de luz, porque é muito fácil o cidadão itaperunense ficar pagando a sua taxa de iluminação, mas não troca uma lâmpada queimada, não coloca um braço luminário. Então isso daí está causando prejuízo ao povo itaperunense, que está pagando as suas taxas certinha e não está sendo prestado o serviço. Então, que devolva o dinheiro deles na conta de luz, que retorne para os contribuintes. E um requerimento aqui pedindo informações, se há aluguel atrasado, se houver algum aluguel atrasado, que informe esta Casa de Leis quais os meses de atraso com a capela mortuária da Vinhosa. Porque nosso nobre vereador Nel sempre cobrou aqui nessa casa, sobre a capela mortuária da Vinhosa, sobre vários meses em atraso, e a gente não tivemos informações se pagaram, como é que está a situação. Uma vez que essa capela não atende somente a Vinhosa, ela presta serviço aos demais bairros e outras localidades. Então, o senhor Wilson Scheck teve ao ponto até de quase fechar aquela capela mortuária por falta de pagamento, e nós não tivemos informações se está sendo pago, se pagou, que mande
para essa casa a resposta como está a situação da capela mortuária da Vionza. Quero fazer aqui nessa noite um requerimento pedindo informações se há biomédico ou biomédica na UPA. Quero agradecer aqui nessa noite ao secretário de Agricultura, Décio Zampier, pelo patrulhamento de Nossa Senhora da Penha e a estrada do Guará, que liga ao Aré. E a todos os funcionários, agradecer a toda a equipe, que graças a Deus o nobre vereador que vem pedindo esse pedido e foi atendido, e gostaria de renovar fazendo mais alguns pedidos a ele também, que faça, que patrulhe Itajara, Bambuí e os demais localidades que precisam também ser patrulhadas. E quero pedir ao prefeito interino que ele ajude o Jonas do Calçamento. O Jonas é uma pessoa esforçada demais, vem lutando. O Jonas andou tapando buraco na Patão Boechat e em vários outros locais, colocando paralepípedo naqueles buracos, tentando acertar, mas com toda a dificuldade do mundo, que não existe um local onde que está de massa asfalto, com o Joana, com aquela equipe toda, se esforçando, se matando, lá onde que passou, no bairro Frigorífico Caruso, onde passou aquela obra da SEDAI, ele jogou lá uma pó de pedra para tentar acertar, ela minimizar o sofrimento daquele buraco, tudo mais vai cedendo. Então, o Jonas precisa do apoio do prefeito. Sabemos que temos roda de petróleo, tem dinheiro em caixa. Sabemos que tem mais de 7 milhões no caixa da prefeitura com essas economias do roda de petróleo. Para mim, essas economias estão sendo economia porca. Por que porca? Porque você vai para 8 meses de governo, não tapou um buraco na cidade, não comprou um caminhão de massa asfalto. Eu acho que está dando prejuízo ao erário. Por que está dando prejuízo ao erário? Cada buraco desse, quanto mais ele vai aumentando, mais dinheiro vai se gastando para arrumar ele. Então vai aumentando mais. E está aí a chuva, graças a Deus, Papai do Céu mandou uma boa chuva para nós hoje aí. Então estão chegando a ocasião da chuva, esses buracos só vão aumentando e o prejuízo ao erário é enorme. Então o prefeito está dando prejuízo ao erário com essa economia que está segurando o dinheiro lá da sobra dos royalties do petróleo guardado e sem tapar um buraco na cidade, e não está ajudando o Jonas com essa licitação. Por que não foi feita até hoje, gente? A licitação da massa asfalto, por que não comprou esses caminhões de massa asfalto para esses buracos da cidade? Então as coisas estão tá muito complicadas para o nosso povo. Nosso povo está sofrendo demais com tudo que está acontecendo. Desde já, obrigado pela oportunidade. Mais uma vez, boa noite a todos. Não havendo mais nenhum senhor dos vereadores inscritos para fazer o uso da palavra, passo o trabalho para a ordem do dia. Requerimento 368/19. Requeira a casa, após ouvir o plenário, seja feito expediente ao senhor prefeito, requerendo cópia do inteiro teor do processo administrativo que culminou na contratação da empresa Governança Brasil, bem como todos os contratos ativados relativos a esta contratação. Tal solicitação se justifica para o fim de fiscalização de lei dessa casa. Sala de sessão 11 de novembro de 2019. Requerente, vereador, presidente Cineide Santos Menezes. Está em discussão? Em votação. Aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Indicação 369/19. Indico à casa, após ouvir o plenário, que seja encaminhado, senhor prefeito, as seguintes reivindicações. Solicitar à Secretaria de Saúde que faça pulverização em todos os bairros da cidade, com carro fumacê para combater mosquito que pode causar doenças como a dengue, chikungunya e zika vírus. Sala de sessão 6 de novembro de 2019, requerente vereadora Amanda Correia Braga. Está em discussão? A palavra vereadora Amanda. Oi, boa noite. Muito importante, eu sei que todos os colegas vereadores estão comigo nesse pedido, mas o importante aí é o mutirão, ter esse mutirão de limpeza, saúde com Secretaria de Obras. Que haja essa união entre as secretarias para que todos os bairros da cidade possam ser limpos e também pulverizados contra os mosquitos transmissores.
e não, que não seja uma coisa passageira, mas que sim aconteça, porque a prevenção ela é muito mais barata do que ter que tratar todas essas pessoas, aí vem a contratação de médicos, a UPA não cabe de pessoas, aí vai para o hospital, e pessoas doentes, né? Pessoas doentes, internadas, então que previna, que aconteça a prevenção entre as duas secretarias. Obrigada. Continua em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Requerimento 370/19. Requer a casa, ouvir o plenário, seja encaminhado ao senhor prefeito para que envie essa casa de lei as seguintes informações. O recurso de R$ 28.495.370,95, provenindo do governo do estado do Rio de Janeiro, já está disponível nos cofres da prefeitura de Itaperuna, que envia uma planilha em que conste onde serão investidos tais recursos. Sala da sessão, 6 de novembro de 2019, requerente vereador Glauber Pessoa Barros. Está em discussão. Com a palavra, vereador Glauber. Presidente, é muito importante a gente saber se esses 28 milhões que o governador entregou um cheque na mão do prefeito interino, se já caiu na conta da prefeitura, se é um cheque fantasma, se é um cheque que vai ser sustado, ou se é um cheque que nem existe ou só existiu na foto. Porque a população de Itaperuna está cansada de ser enganada de tanto recurso que o governo do estado, o governo federal, coloca na cidade e ninguém vê esse dinheiro. Ninguém vê o recurso investido na cidade. Nós temos aí a cidade toda repleta de buraco. A cidade hoje se encontra completamente alagada. Claro que não é culpa do prefeito, nem quero culpar o prefeito atual somente. Mas Itaperuna encontra-se num caos, não somente administrativo, como um caos infraestrutural e também prejudicando as pessoas de bem e trabalhadores itaperunenses. Porque você observa bem, são 28 milhões de reais. 28 milhões de reais. Dá para pagar o Hospital de São José do Havaí e dá para pagar o salário dos funcionários, dos médicos que está em atraso, da UPA e dos postinhos. A prefeitura de Itaperuna poderia investir, como está escrito no cheque fantasia, que para acabar com a chikungunya, dengue e esses vírus dos mosquitos. E poderia fazer o saneamento e tratamento do esgoto que é despejado nos valões. Inclusive, hoje o valão da SEAB mandaram um vídeo aqui para mim que transbordou. Então, com 4 milhões e meio de reais, dá para fazer despoluição e tratamento de todo o esgoto que é despejado, por exemplo, no valão da SEAB. Com 28 milhões, dá para tratar todo o esgoto da cidade de Itaperuna. Dá para tapar buraco, dá para fazer um monte de coisa. E, infelizmente, se a gente não ficar em cima, esse dinheiro vai ficar só na memória das pessoas, na foto do cheque, na mão do prefeito que o governador entregou. Só isso, presidente. Muito obrigado. Continua em discussão. Com a palavra, vereador Jaime Ferreira. Eu ouvi atentamente a palavra do ilustre companheiro, doutor Paulo César, doutor Grauber, da Amanda, do Moreira. Que reunião boa, do Frango. Estão mostrando realmente o que precisa ser feito. Essa matéria, por exemplo, muito bem colocada pelo vereador Grauber. Vereador, o próprio vereador, irmão do prefeito, disse aqui que, concernente à matéria do Reut, tem um dinheirão em caixa. Tem um dinheirão em caixa, acho que 5 ou 7 milhões, milhões. Conforme o vereador Paulo César foi muito feliz quando ele disse. O que que adianta uma cidade que o nosso povo não pode andar? A saúde está indo de água abaixo. E o dinheiro guardado. Os municípios sem ambulância, nunca houve isso. E o dinheiro guardado e o nosso povo sofrendo. O dinheiro não é para ficar guardado, é para usar para o próprio povo. É dinheiro do povo, tem que ser revertido em prol do próprio povo. Vou dar até um exemplo aqui, não quero que os senhores entendam que eu estou comparando ser humano às vezes com animal, mas
às vezes, um veterinário vende um remédio para a gente aplicar no boi. Né? Um remédio, um vermífugo, alguma coisa. Então, o que, que um bom administrador faz? Compra o remédio, imediatamente aplica na criação. Aquele que não tem administração, compra o remédio, muitas das vezes o remédio perde a validade e não aplica na criação, porque não tem administração para isso, não sabe administrar. Então, o que, que a gente vê? Eu já fiz um requerimento aqui, vereador Grão, para informar a economia que está fazendo, no início, tirando do nosso povo, mandando gente embora, tirando produtividade, fazendo isso, fazendo aquilo, só para economizar. Aonde está indo o dinheiro? De acordo com a lei, com o nosso regimento interno, com a lei orgânica e com a lei federal, tem 30 dias para responder isso o vereador, conforme o vereador Grau quer saber onde vai usar os 28 milhões. Já passou mais de 3 meses e não me responderam. Agora eu estou falando o quê? Fiz um outro requerimento. Aonde está sendo usado a verba dos ROD, que é para pagar a limpeza da cidade e para pagar, para fazer a licitação do asfalto, para tapar os buracos da cidade. Paulo César avisou, vocês vão ver a hora que cair realmente a chuva, vai ser muito mais difícil. Prefeito, Paulo César fez essa solicitação diversas vezes, onde eu quero parabenizá-lo. Ele fez um apelo, prefeito, antes que comece a forte chuva no município, tapa os buracos. Porque vai chegar o ponto que essa chuva, presidente, você vai ver carro quebrado, carro garrando em tudo quanto é lugar, porque, conforme a vereadora Amanda falou, não tem uma prevenção. Agora, já falei, muitas das vezes, Amanda, o carro, né, fumacê, não vai ser tão forte para atender todos os vírus que tem no nosso município, né? Muito obrigado. Continua em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneça a comissão. Está aprovado. Requerimento 371/19. Requeiro a casa, após ouvir o plenário, o valor do ROD de petróleo em Itaperuna no período de 12 meses e com esse dinheiro é investido na cidade. Esse dinheiro deveria ser investido na educação, saúde, saneamento básico e novas tecnologias, sendo uma fonte de renda de grande importância para o desenvolvimento e qualidade da vida da população. Portanto, é importante a divulgação desses dados para que haja comprovação de que esses RODs estão sendo realmente aplicados. Que a presente resposta seja encaminhada a essa casa dentro do prazo regimental e disciplinado na lei orgânica do município. Sala da sessão, 6 de novembro de 2019, requerente vereador Glauber Pessoa Bastos. Está em discussão. Em votação. Aqueles concordam, permaneça como estão. Está aprovado o requerimento. Processo 1013/19. Discriminação, solicitação faz, requerente, Escola Municipal Sítio São Benedito. Solicita o empréstimo do salão onde são presididas as reuniões da Câmara Municipal para que possamos fazer a cerimônia de formatura do PROED, no dia 3/12/2019, terça-feira, 19 horas. Está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Passo o trabalho de classificações pessoais no prazo de 5 minutos. Palavra, vereador Hélio do Franco. Senhor presidente, por tudo que eu estou pedindo, lutando, o que está acontecendo? O governo Rogerinho, interino Rogerinho, logo nos seus primeiros meses de governo, foi retirando todas as ambulâncias dos distritos, prejudicando a todos os moradores dos distritos. Não está pagando os combistas em dia, quando está vencendo 3 meses do aluguel dos combistas, ele paga um mês. Ou seja,
Eles estão passando vergonha até com os postos de gasolina, porque o dinheiro que recebem não está dando nem para pagar os combustíveis, para eles prestar o serviço à saúde. Serviço esse que são essenciais, que é para o transporte das pessoas que fazem hemodiálise, as pessoas que fazem fisioterapia e muitos outros. Atrasa com os combistas. Não temos as nossas ambulâncias em um dia. Está atrasando com o salário dos médicos. Os médicos estão com salários atrasados. Então, vereadora Amanda, eu não vejo outra alternativa. Eu, como presidente, presidente da Comissão da Saúde, convoco a senhora vereadora Amanda, que faz parte também dessa comissão, e o vereador Nandi, que não está presente aqui hoje, mas vamos passar para ele também. Nós temos que ir o mais rápido possível no secretário de saúde para darmos esclarecimentos do que está acontecendo com o dinheiro da saúde. Por quê? Não está só isso que eu estou falando, não. Muito mais coisa. Está faltando remédio nos postos, está faltando remédio nos CAPs, está tendo vários surtos. Essa semana mesmo, uma mãe de uma criança me ligou, de um adolescente me ligou, e inclusive pedindo, pelo amor de Deus, ela estava passando que o menino estava tendo surto. E eu estava até na reunião lá da educação, vereadora Amanda. Passei para o Casalito e tudo, mas não conseguimos resolver a situação. Então nós vamos passando por muita dificuldade, porque uma vez faltando esses remédios para o CAPS, faltando esses remédios nos postos de saúde, faltando remédio para insulina, para diabetes, faltando tudo, então nós temos que ver de perto, Amanda, o que está acontecendo, que o secretário nos explique. Da onde está sendo investido esse dinheiro da saúde para o município de Itaperuna? Desde já, obrigado pela oportunidade. Com a palavra, vereador Jaime Ferreira. Senhor presidente, mais uma vez, boa noite a todos. Quando o vereador Moreira estava usando a palavra, foi muito feliz. Eu quis até fazer um sinal para ele. Quanto a nossa estrada, saindo daqui até em frente à residência da colega vereadora, que é o Caiçara, é um buraco só. É um buraco só. Ali em frente, o Fuez, por exemplo, vi um rapaz ali ontem, pulou dois pneus que passou do carro dele, pelo Ed. Guarda bem, a pessoa vai desviar do buraco, tem que cair no outro. Então, o que é que nós. Eu gostaria que a vereadora Amanda e o meu amigo Moreira fizessem uma solicitação. Eu sou um dos vereadores que mais usa aquele trajeto ali na estrada. Eu vou na minha propriedade todos os dias e passo por ali. A roda do meu carro já está toda empenada. A vereadora deve estar sofrendo isso. Não é, vereadora? É um buraco. Mas veja bem, quando o prefeito não quer fazer, até o delito mesmo, o Estado, fecha os olhos. Vai dizer, o que adianta o delito fazer a parte dele, se logo quando termina o que pertence o delito, não é isso? É um buraco só também. Mas eu gostaria de fazer um apelo aos dois vereadores que nós chamássemos força nessa casa. Pelo menos o delito fizesse a parte dele. Dessa parte dele, e concedente aqui, o asfalto. No início do mandato, eu consegui com o doutor Evaldo, diretor do DR, para fazer o asfalto nosso ali na usina de asfalto, que é do Estado. Ele deixava para o município. Só a gente dar areia e aguenta, fazia ali um asfalto de excelente qualidade. E preço acessível. E preço bom, mas quem tem a vontade de fazer, quem tem a vontade de administrar, não quer fazer. Aí fica dando desculpa, tem que fazer licitação. Eu parei essa situação do buraco aqui, da usina de asfalto, tem mais de 7 meses até hoje. Pelo que eu sei, se eu tiver, às vezes, equivocado em alguma coisa, o vereador pode me dizer. Mas até hoje
já vai para 8 meses. Num senhor, numa licitação, não aconteceu uma licitação que está funcionando. Vai agora, está tudo enrolado. Foi fazer uma licitação, não é, vereador Paulo César? Está tudo enrolado a licitação lá, porque estão dizendo que tem carta marcada, essa licitação, tereré, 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 e não está conseguindo fazer uma licitação desse governo. Pô, tu é errado, vereador. Então, veja bem, precisa melhorar essa situação. Às vezes a gente fala isso aqui, alguém agora pode dizer, o Jânio Ferreira é contra o prefeito dele. Não! Se eu fosse contra, fazia igual muitas pessoas estão fazendo com vista grossa, que não era para estar fazendo. Eu vou falar e mostrar. O deputado Jair está apoiando o Rogerinho com essa situação toda que está acontecendo no município da Peruna. Tudo indica que ele está com raiva do município, que ele tem uma pouca votação aqui em Itapiruna. E com essa raiva, está apoiando o PT, massacrando o nosso povo, fazendo tudo errado. O nosso pai era enchendo a autoescola, com todo o respeito, com toda a consideração. Eu não estou vendo ele pronunciar nada. Ele foi o segundo mais votado. É político. Quer ser candidato de novo, certamente. O que, que ele está fazendo para ajudar no trabalho desta casa ou ajudar o município da Peruna? Está tudo quietinho no seu canto. Tudo quietinho no seu canto. Agora o povo da Peruna não é povo, não. Vocês não devem subir no palanque e pedir voto. Nosso povo vai dar a resposta. Porque eu acho que, no mínimo, uma pessoa que disputou a eleição para prefeito, o segundo colocado, ele não podia dar solidariedade, não podia dar de acordo com tudo que está acontecendo no nosso município, gente. Nunca! Nunca! Nós declaramos uma situação dessa, que não se faz nada certo no município. Não atende o povo em nada, só vem prejudicar. Quantas pessoas mandou embora no início do governo? Só a produtividade que ele está tirando, 400, 500 reais de cada pessoa, vereador Amanda, é mais de 500 pessoas. Agora, ele gosta disso, de dispensar a pessoa mandar embora. Igual está comentando na cidade, peço desculpa à ilustre vereadora, a dona Ibebra, uma mulher guerreira que vem trabalhando em prol do município há muitos anos. Essa mulher só puxa a favor do nosso município. A mulher trabalha num consórcio que não depende só do nosso prefeito, mas dos prefeitos da região. Ele comeu na caneta, mandando a senhora embora. Dá motivo de dispensar essa senhora, uma mulher que tem trabalhado, nunca faltou o serviço, tem trabalhado em prol do nosso povo, foi mandando embora. Hoje uma outra cidadã, ela não autorizou, não citar o nome, foi mandada embora. Trabalha na saúde, uma defensora do povo, não tem hora para trabalhar. Só é bem do trabalho dele. Ele é campeão. Não quer deixar a nossa casa para ele trabalhar. Quantos vetos, quantos vetos, quantas coisas que essa Câmara fez de bem, e ele vetou. Quantas coisas que ele vetou. Então, veja bem, a gente fica querendo saber aonde que ele quer chegar, aonde que ele vai chegar. Agora, é impossível, se a gente não somar as forças, e não podemos se covardar, não. Podemos ter que falar a verdade. Eu acho que tem que levantar a voz em defesa do povo. Sim, o nosso companheiro Alexandre da Piscola, nosso deputado Jair Pitacua, mas chorou, porque eu não admito o que acontece com o nosso hospital, que esse prefeito está fazendo com o hospital. Será que o deputado Jair é favorável a isso, meu Deus? O Alexandre é favorável a isso? Mas comenta-se com o Jair, está ajudando o prefeito Rogério, está do lado do prefeito Rogério. O prefeito Alexandre nunca veio pronunciar nada.
9 de cada 10 está dizendo que ele, se pensasse direitinho, ele arrumava a trouxa dele e saía da prefeitura. Porque não é possível mais. Vocês dão uma volta na cidade, principalmente no final de semana. O ministro, o prefeito de mim, no início do seu governo, estava mal para caramba. E, no entanto, hoje, esse número também que eu vou repetir. Em cada 10 pessoas, 9 está pedindo a volta do ministro. Não é que ele foi bom, não, porque o Rogerinho está sendo ruim demais. Está sendo péssimo. Essa é a realidade. Conclua, vereador. Agora, muitas das vezes, leva o resto da política, porque a maioria dos políticos não sobra para o bem-estar do município. Só sabe jurar. Na sua voz, jura que vai defender, além de defender o interesse do povo, mas depois esquece. E nós pedimos a Deus que ilumine essas pessoas, pelo menos que a gente pense mais no município da Piruna, que não fica com raiva do nosso povo, porque teve pouco voto, que isso não se elegeu, não. Se trabalhar direitinho, a vez de uma pessoa que teve 5, 6 mil votos, pode ter 50 mil votos na próxima eleição, dependendo do trabalho dele. A gente tem visto isso acontecer no município da Piruna. Agora, não é admissível o que está acontecendo no município da Piruna. Presidente, muito obrigado pela liderança. Eu agradeço sinceramente. Uma palavra, vereadora Amanda. Mais uma vez, boa noite. Estou aqui para falar também de alguns detalhes que são muito importantes. Um deles é ser solidário ao meu colega Wellington. Nós estávamos conversando a respeito da saúde de Itaperuna e nós vamos, vereador, e quero pedir ao presidente que libere o carro da Câmara para a gente poder estar indo em todos os postos de saúde, em todas as... tudo o que for de saúde dentro do município, para a gente estar verificando, juntamente com a comissão de vereadores, toda a medicação, porque o pagamento dos médicos nós já sabemos que não está em dia. Os médicos estão trabalhando sem o pagamento na conta. Então, nós estamos aqui para cobrar isso daí. E a medicação, CAPS não pode ficar sem remédio. Itaperuna... já passou por isso antes e a gente sabe como é difícil para essas mães, para esses usuários, os familiares que dependem dessa medicação do CAPS. Então, a gente está visitando essas unidades de saúde. Outra coisa, sobre o ar-condicionado também, a Comissão de Saúde e Educação. Ar-condicionado na escola em Itaperuna não é artigo de luxo, é pura necessidade. Lá na Secretaria de Educação falaram que estariam licitando, verificando os ar-condicionado. Estamos no final do ano, as provas finais. Esperamos que começo do ano esteja tudo funcionando em perfeitas condições, porque Itaperuna é uma cidade muito quente. Não tem condições dos alunos ficarem nas salas sem o ar-condicionado, já que eles existem nas salas, né? Em algumas salas tem o ar e não estão funcionando. Então, a gente vai estar verificando tudo isso também, juntamente com a comissão. A gente falou aqui muito de economia, né, vereador Jaime? Mas a economia, ela é quando o dinheiro é usado, bem empregado e menor valor do que foi usado antes. Economia não é juntar o dinheiro e deixar a população passando necessidade. Isso é o que está acontecendo em Itaperuna. Não adianta encher a boca e falar que tem não sei quantos milhões nos cofres e a população sem remédio, médico sem pagamento, asfalto que não existe, porque todos se lembram muito bem o que o vereador Casalito, eu não ia falar porque ele não está aqui hoje, mas eu vou repetir no dia que ele estiver. Quando o vereador Casalito veio nas mesas e jogou toda a terra e a pedra de asfalto, inclusive na minha mesa. Hoje, eu não tenho esse pó de asfalto horrível que ele falou que era, mas eu sei que é de boa qualidade, só não estava sendo empregado, talvez da maneira correta,
jogar nas mesas dos vereadores, com falta de respeito. Hoje a gente nem esse asfalto tem, porque antigamente, né, alguns meses atrás, 8 meses atrás, eram 5 caminhões por semana. Hoje, ou em 8 meses, não tem um caminhão para jogar na cidade. Então, nem esse pó ruim, horrível, eu tenho hoje para estar mostrando aqui. Claro que não faria igual ao vereador, né, com aquela falta de respeito. É, e eu já fiz aqui também um requerimento, eu gostaria de estar pedindo ao DEMUT e à Secretaria de Gabinete, aonde orçamento, aonde eles trabalham com isso, todo o dinheiro arrecadado pela Guarda Municipal nas multas, no ano de 2017, 2018, 2019. Por quê? Desde o prefeito Marcos Vinícius, não se vê uma placa dentro dessa cidade. E a administração, ela é continuada. Então, continua assim mesmo, sem uma placa, sem uma faixa de pedestre pintada, sem uma tinta para pintar um quebra-mola. Eu quero saber, porque o dinheiro que a Guarda Municipal faz de multa dentro do município é para ser investido no trânsito. Não é investido no trânsito, não é investido na guarda, porque eles têm que comprar com o próprio recurso todo o fardamento, todo o material para eles usarem, inclusive as nossas placas que nós pedimos para indicação dentro do município, não tem. Não teve e não continua não existindo dentro do nosso município, porque o dinheiro é mal empregado, porque o dinheiro, existe lei que prevê que esse dinheiro seja usado dentro do município. É, vereador Jaime citou sobre algumas pessoas que foram mandadas embora, inclusive a Aide Braga, que com muito orgulho é minha mãe. Eu não ia falar, vereador, mas não posso deixar de estar comentando aqui. Quero ver no decorrer dessa semana o que vai acontecer, porque eu vou apresentar aqui nessa casa o serviço que é feito dentro do Consórcio Municipal de Saúde. Mas por covardia, por perseguição, ele foi e quis que mandasse embora. Mas ele é um consórcio com 5 municípios. Então, eu não vou falar muita coisa disso hoje, tá? Porque eu quero ver no decorrer da semana o que vai estar acontecendo. Porque eu quero apresentar qual o quantitativo de exames que é feito, qual o quantitativo, o valor que é investido dentro do consórcio municipal e o regimento interno daquele consórcio, o bem que faz para o município. Mas, infelizmente, para quem é covarde e perseguidor, não é bem para o município. Tem que estar querendo comer na palma da mão. E aqui não tem isso, não. Comigo não tem isso, não. Então, eu vou estar provando aqui o que, que o consórcio municipal de Itaperuna faz e o que ele não quer que faça como a clínica crescer que atende criança autista. E depois vem aqui para frente e falar de autismo e colocar lei para autista. Muito obrigada. Com a palavra, o vereador Glaube. Presidente, boa noite. Boa noite novamente, colegas vereadores. Presidente, eu gostaria de fazer uma solicitação ao prefeito municipal de Itaperuna, prefeito interino, que decrete estado de emergência na cidade de Itaperuna, porque haja vista a condição que as ruas da cidade se encontram, o valão da Seabe transbordado, a Vinhosa embaixo d'água, a avenida central de toda a cidade de Itaperuna e outros bairros também, muito prejuízo, as pessoas com muito dano material, e isso precisamos de atitude do poder público. Nós precisamos que o prefeito encare essa realidade e tente mudá-la. Então, nós aqui como vereadores temos também que tomar essa atitude e não esperar tudo só do executivo. Então, eu acho que se faz necessário ser decretado estado de emergência, mas não é para ficar fazendo licitação fake, licitação emergencial, igual se costuma fazer. Até porque a licitação do lixo, aquela emergencial que nós tivemos lá, inclusive com o prefeito, e eu peguei e afirmei que essa licitação já estava com carta marcada, porque está com cara que a JLM iria ganhar novamente
aquela licitação emergencial. E é o que tudo me parece, até então eu estava certo. E olha que eu não tinha bola de cristal naquele momento. Então está na hora do prefeito assumir a sua responsabilidade, assumir que ele é prefeito da cidade de Itaperuna, parar de perseguir quem ele está perseguindo, que está errado. Pessoas como funcionários da educação, mais de 400 funcionários que tinham uma produtividade de 50, 100, 200 reais, foi cortada, os médicos sem receber, a saúde entregue ao caos, as pessoas ficam na UPA sem condição de ir ao hospital, o pagamento do hospital que ele deveria fazer e mandar uma suplementação para essa casa, não mandou até hoje. Então é muita irresponsabilidade, é muita falta de caráter. Tem que ter caráter para administrar uma cidade de Itaperuna. Não pode ficar se escondendo incessantemente dentro de uma igreja e fazendo discurso para atacar vereador dentro de igreja. Tem que assumir a responsabilidade como prefeito de Itaperuna, uma cidade que hoje encontra-se totalmente destruída. Está o caos. Toda Itaperuna está toda cheia de buraco, repleta de buraco e agora repleta de água. E o que, que o prefeito está fazendo? A obra do DENIT, que são mais de 40 milhões de reais, encontra-se paralisada. Por que, que essa obra está paralisada? O escoamento das águas que vem feito na avenida, que percorre para a água ir embora para o rio. Por que, que se encontra paralisada? Parece que foi feito um projeto, aí agora tem que esperar a segunda fase, terceira fase, mas ninguém vem a público dizer o porquê que a obra está paralisada. E as pessoas mandam ali no WhatsApp: ué, Glauber, e a obra do DENIT? E a obra do escoamento das águas? É para isso? A rodoviária cheia d'água, a avenida toda cheia d'água, supermercado debaixo d'água, tudo debaixo d'água. Itaperuna merece isso? Então, seu prefeito, abra, atente bem os seus olhos e comece a ouvir as pessoas que querem o bem de Itaperuna. O senhor fica rodeado de pessoas aí te bajulando, te servindo café e não está ouvindo as pessoas que querem o bem e o melhor para Itaperuna. É de se indignar as condições que as pessoas estão. Só isso, presidente. Boa noite a todos. Com a palavra, o vereador Moreira. Senhor presidente, alô, vou ser breve minha fala. Só para agradecer ao vereador Jaime, a questão do DENIT ali da Coronel Zé Basco, vereador, por diversas vezes, já tenho sacado a cópia, eu enviei ofício ao DENIT solicitando a recuperação do asfalto, do Caiçara até na Ponte Carangola. E eu tive pessoalmente conversa com o engenheiro do DENIT, ele falou que essa obra é uma segunda etapa dessa conclusão do serviço. Tá? E eu falei, mas vai esperar alguém, caso uma vítima fatal, algum acidente grave, ali de frente à entrada do Marília, fogão a lenha, se for uma moto ou um carro menor cortar um outro, tem alto relevo no asfalto e tem buracos, principalmente com chuva agora. Então, eu quero relatar aqui que, por diversas vezes, tem ofício meu sacada cobrando do DENIT a recuperação desse asfalto, principalmente no trecho do Caiçara até próximo ao cemitério de São José Bahia. Então, esse vereador não está omisso a questão do DENIT. O DENIT, o governo federal, que ainda não fez essas obras. Espero que seja feito o mais breve possível. É só isso. Muito obrigado. Não havendo mais nenhum dos senhores vereadores inscritos para usar a palavra, encerra a presente sessão e marca a próxima, para o dia 13 de novembro, no horário regimental.